Olá, estudantes, e a todos presentes na nossa programação do Tudo TV. Eu sou o professor Antônio Baiocco, de Educação Física, e estaremos juntos hoje. Neste programa, estaremos juntos com o propósito de aprender sobre as atividades aeróbicas. Primeiramente, antes da apresentação do objetivo da aula, gostaria de saber de vocês. Vocês praticam alguma atividade aeróbica? Se você não sabe o que é uma atividade aeróbica, não se preocupe. Fique por aqui que logo logo eu vou explicar. E não esqueçam de confirmar a sua presença aqui no QR Code disponível na sua tela. Nesta aula, vamos trabalhar o seguinte eixo temático: cultura e relações étnico-raciais. Nosso objetivo de aprendizagem: compreender o movimentar-se humano, estabelecendo relações entre as capacidades e possibilidades individuais. E os objetivos específicos: analisar a importância das atividades aeróbicas na prevenção e solução das doenças cardiovasculares. Os exercícios aeróbicos são aqueles que precisam do O2, ou seja, oxigênio, para a produção de energia. A principal característica desse tipo de exercício é a intensidade baixa ou moderada e a duração longa. São exercícios mais leves e mais prolongados, onde o que faz a diferença é a duração dos movimentos e não a intensidade. Os exercícios aeróbicos utilizam diversos grupos musculares simultaneamente e, como tem duração maior, aumenta a capacidade cardiovascular e pulmonar. Isso tudo porque o corpo precisa suprir a energia dos músculos a partir do oxigênio. Vamos para mais curiosidades deste tema tão importante para a saúde. Para que serve e quem pode praticar as atividades aeróbicas? Trata-se de um exercício que promove a queima de calorias e proporciona diversos benefícios para a saúde. É indicado para quem deseja melhorar a função cardiorrespiratória e também aumentar o seu condicionamento físico e se livrar do sedentarismo. Mas como toda atividade física, os exercícios aeróbicos devem ser feitos após uma avaliação médica, o famoso check-up. Agora vamos observar os benefícios dos exercícios aeróbicos. O primeiro benefício: diminui a pressão arterial. Isso, assim, diminui o risco de infarto e AVC, que significa acidente vascular cerebral, insuficiência cardíaca, doença renal crônica e até a morte súbita. No segundo ponto, temos: melhora a circulação sanguínea, melhorando o nosso desempenho cognitivo. Em terceiro, temos aumento a reserva de energia nos músculos. Com isso, aumenta a resistência muscular. E em quarto, tonifica a musculatura. Assim, os músculos do corpo ficam mais fortes, rígidos e livres da flacidez causada pelo acúmulo de gordura. Em quinto, temos fortalecendo os músculos envolvidos na respiração. Assim, melhora a capacidade dos músculos respiratórios e oferecer resistência à fadiga, minimizando, assim, fraqueza e atrofia desses músculos. Em sexto, melhora o sistema imunológico. Assim, a atividade física regula, proporciona ao organismo aumentos dos linfócitos, ou seja, aumento das células de defesa que cumprem a função de combater e destruir agentes patogênicos, como células tumorais ou infectadas por vírus e bactérias. E por último, melhora a autoestima. Isso, melhorando a autoestima, a gente melhora nosso humor e fica distante da depressão. Queridos estudantes, podemos observar, diante de todas as explicações, o quanto é importante para a saúde a prática da atividade física em geral. Mas como estamos especificando a atividade em aeróbicas, vamos viajar por este meio. Vamos, neste instante, observar 6 exemplos de exercícios aeróbicos, como, por exemplo, a caminhada, o vôlei, o pular corda, a dança, o ciclismo e as atividades realizadas nas academias. Muito legal essas atividades, né? O que acharam? E vocês? Na verdade, a pergunta é: você tira parte do seu tempo para cuidar da sua saúde física e mental? Lembrando a todos que especificamos apenas algumas atividades aeróbicas, onde temos muitas variedades. Inclusive, se observarmos o nosso quadro, vamos ver outras atividades, como
o surf, o futebol, a natação e o tênis. Beleza? Isso mesmo, pessoal. Uma diversidade de atividades, deixando vocês sem desculpas de se exercitar. Então, a partir deste momento, faço um convite muito especial para você, telespectador. O convite é para realizarmos uma aula de ginástica com exercícios aeróbicos. Estudantes, a aula prática já vai começar. Primeiro, preste atenção para essas dicas. Utilize roupas leves e confortáveis. Escolha um tênis ideal para a atividade física. E o mais importante, hidrate-se. Mantenha sempre uma garrafa de água perto. Nesta aula, teremos 10 exercícios. 10 exercícios diferentes, tendo 40 segundos de execução e 20 segundos de repouso. Antes de iniciarmos o próximo exercício, sempre estarei demonstrando a sua execução antes. Bora começar? Partiu, aulão! Vamos? Vamos para a nossa aula? O nosso primeiro exercício será o agachamento livre. Primeiro eu vou demonstrar e depois eu vou dar o play. 40 segundos de exercícios e 20 segundos de descanso, beleza? Esse será o nosso primeiro exercício, beleza? Cada um na sua intensidade. Então, quando eu soltar, lembre, 40 segundos de execução, beleza? 1, 2, 3 e foi! Vamos lá! Lembrando que a gente está realizando o agachamento livre, beleza? Respira. Já se foram 20 segundos, hein, pessoal? Lembre que o tempo está aqui no meu relógio. Trinta e cinco. Boa, 20 segundos para respirar. O próximo vai ser aqui, ó. Beleza? Então calma. Polichinelo lateral. Deixa eu pegar um arzinho. Quem tiver dificuldade, pode fazer dando um passo. Beleza? Um, dois, foi. Boa. Vamos lá comigo, hein? Quem tiver dificuldade pode ir fazendo o passinho lateral. Bora. Isso. Bora. Boa. Bracinho lá em cima. Beleza? Abriu? Lá em cima. Vamos. 30 segundos. Boa! Vamos lá, hein? O próximo, nosso terceiro, vai ser o agachamento lateral. Beleza? Respira, pegue um ar. É cansativo, mas faz bem para a saúde, hein? Vamos lá, preparou? E... Vamos lá, hein? Estamos no nosso terceiro exercício, beleza? Esse aqui, ó, a gente consegue até dar uma respirada. Ó, eu já estou um pouquinho ofegante, hein? E vocês? Nossa senhora, hein? Isso, 30 segundos. Isso, vamos. 1, 3, 5, 7. Aê, respira. O nosso quarto é o polichinelo frontal, beleza? Então já vai se preparando, pegando um pouquinho de ar. 5 segundos. 5 segundos, hein? Respira. Polichinelo frontal. Foi. Vambora. Para não, hein? Faz um exercício respirando. Beleza?
Vamos lá, hein? 10 segundos. Boa, respirou. Isso. O nosso quinto exercício. O quinto, hein? Vai ser, ó, o agachamento lateral. 3 para um lado, 3 para o outro. Beleza? Vamos lá, hein? Foi. 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Eu, ó, estou sentindo, hein? Vamos comigo. Isso, 25. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Bora. 1, 2, 3. 1, 2. Respirou. O nosso sexto exercício é a corrida estacionária, que também pode ser chamada de skipping. Cada um no seu ritmo. Ó. Respira. Foi. Boa, vamos lá, hein? Cada um no seu ritmo. Lembrando, esse é o nosso sexto exercício, beleza? Vamos lá, hein? Desanima não. Boa. Vamos lá. Isso. 25, hein? Vambora. Vambora. Isso. Vamos comigo. Não desanima, não. O suor desce mesmo. Movimento, ó. Pernas e braços. Boa. Aí. E o nosso sétimo exercício é, ó, é o pulo de corda imaginário. Bem simples, mas agora, ó, requer um pouco de respiração e vamos concentrar. Beleza? Já tá dando, hein? Foi. 1, 2. Isso, ó. Como se eu estivesse aqui, ó, batendo a corda, beleza? Mais ou menos uns 45 saltos. Beleza? Bem curtinho. Isso. Vamos comigo. Isso. Vocês estão de parabéns, hein? Vamos lá. Boa. Isso. Os próximos exercícios vão ser um pouquinho mais simples. Então vamos dar, ó, o nosso melhor. Beleza? Ó, a mãozinha não para. Isso. A panturrilha. Isso. Pede ajuda. Mas vamos continuar. Isso, nosso oitavo exercício, ó. Agora a gente consegue respirar. Elevação lateral, frontal. Lateral, frontal. Beleza? Respira e vamos comigo, hein? Já tá dando tempo, vem. Foi. Boa. Busca inspirar e respirar. Beleza? Inspira, expira. Inspira, expira. Vamos lá. Isso. Cada um no seu ritmo, tá? Vamos lá. Tenho que olhar o meu relógio para não passar o tempo. Eu já estou, ó, bem ofegante. Boa. O nosso próximo exercício, fizemos até 3 segundos a mais. Aqui, ó, é o agachamento com desenvolvimento do ombro. Beleza? Vamos lá? 5 segundos. Ok? Foi. Respiração. Agachamento com desenvolvimento do ombro. Quem quiser botar um pezinho na mão, sem problema, beleza? Vamos que vamos. Pessoal aqui tá animado comigo, hein? Vamos lá. Vamos lá. Foi. Isso.
Boa! Isso, 35. 7. Aê! O nosso décimo exercício é a flexão plantar. Beleza? Importantíssimo para o nosso retorno venoso, ou seja, o retorno do fluxo sanguíneo para o nosso coração, beleza? Prepara que nesse exercício a gente consegue respirar. Foi? Boa! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos lá, galerinha. Tô mostrando, ó, de costas como funciona. 20 segundos, beleza? Olha de frente, hein? Vamos lá. Isso. Vamos comigo. Isso. Tá dando a hora de respirar, hein? Isso. Vamos. Boa. Agora é hora de dar aquela respirada nos nossos 20 segundos, porque o último, e não menos importante, uma salva de palmas para nossos participantes. Valeu muito a pena estar com vocês. E bem melhor, fazendo atividade física. E aí, pessoal, gostaram? Infelizmente, estudantes, o nosso Tudo TV está quase chegando ao fim. Só que antes, quero lembrar novamente da nossa lista de presença. É muito importante o seu registro. Vamos registrar? Aponte a câmera do celular para o QR Code da tela e confirme sua participação. Vamos relembrar o que aprendemos hoje. Vimos a importância da atividade aeróbica para a nossa saúde e o quanto ela contribui na prevenção e no tratamento de doenças cardiovasculares. Contextualizamos diversos benefícios que vai além dos cardiovasculares, assim como elevação da autoestima e melhora do humor. E podemos observar que dentro das atividades aeróbicas temos inúmeras possibilidades de ginásticas e esportes, não tendo mais desculpas para ficarmos parados. E por fim, aprendemos e fizemos uma aula de ginástica aeróbica muito animada, ao meu ver. E vocês, o que acharam? Eu chego a estar ofegante. Espero que tenham gostado e que, de alguma forma, este conteúdo tenha refletido na vida de vocês. Nos mande um vídeo, sugestões, falando o que achou do nosso programa. Adoraria ter essa devolutiva. E lembre-se que agora você pode enviar suas atividades para o nosso WhatsApp, o número 996610143. Repetindo, 996610143. Fico no aguardo. E lembre-se, mesmo distantes, estamos juntos. Um grande abraço do professor Antônio e até o próximo programa. Tchau!